soltar o acelerador para reduzir a velocidade de aproximação, disparar imediatamente rajadas contra o objetivo sem levar em conta a chuva de balas sobre você, manter a direção como se fosse chocar e desviar no último minuto. A missão dos Spitfire era combater de perto os Messerschmitt alemães. Logo apareciam os Hurricane, que se encarregavam dos bombardeiros. Esses dois aviões, o Spitfire e o Hurricane, além das estações de radar, ganharam a batalha para a Grã-Bretanha. Tudo sobre aviões de combate. Combates aéreos da Segunda Guerra Mundial. Desde o princípio da guerra aérea, o homem encontrou uma forma de destruir seus inimigos. As técnicas básicas de combate aéreo evoluíram para escoltas biplanos nas trincheiras da Primeira Guerra Mundial. Nos 20 anos posteriores à Primeira Grande Guerra, o caça biplano foi o avião de combate dominante. Mas o constante avanço tecnológico logo o converteu em obsoleto. As competições de hidroaviões Schneider Trophy nos anos 20 e 30 foram um particular estímulo para o desenvolvimento dos caças. O avanço da mecânica e da aerodinâmica dos aviões projetados nestas competições logo encontraram aplicação nos aviões de combate. No entanto, em meados dos anos 30, ainda dominavam os caças e bombardeiros biplanos com grande manobrabilidade e pouco armamento. Este período marcou uma nova geração de aviões de combate monoplanos que substituíram os últimos caças biplanos como o Gloster Gladiator britânico. Comparados com os biplanos, o Bf-109 alemão e o Spitfire e Hurricane britânicos demonstraram um rendimento e um poder de fogo superiores. O primeiro destes novos caças que entrou em combate foi o Messerschmitt Bf-109, que lutou contra os monoplanos soviéticos Polikarpov na Guerra Civil Espanhola. Liderados pelo ás da Primeira Guerra Mundial, Werner Molders, os alemães desenvolveram táticas para tirar o maior proveito possível dos seus caças. Em 1938, as forças alemães na Espanha, a chamada Legião Condor, dominavam os céus espanhóis. Gradualmente apareceram versões melhoradas do Bf-109, como o Bf-109E, armado com canhões ou EMIL. As novas táticas de Molders converteram-se no fundamento de todos os combates de caça modernos, o que deu à Luftwaffe uma clara vantagem em uma primeira etapa dos conflitos seguintes. No primeiro ano da Segunda Guerra Mundial, o Blitzkrieg alemão arrasava tudo que estivesse no seu caminho.
Na linha de frente dos bombardeiros de mergulho e dos aviões de ataque da Luftwaffe estava o BF-109, que rápida e implacavelmente conseguiu a total superioridade aérea sobre a Polônia, os Países Baixos e a França. Em meados dos anos 40, somente a Grã-Bretanha havia resistido à conquista. As inovações feitas a partir do avião de competições Schneider Trophy alcançaram sua maior expressão com o Supermarine Spitfire. Projetado por Reginald Mitchell, foi sem dúvida o melhor caça britânico da Segunda Guerra Mundial. Os primeiros Spitfire entraram em serviço na Força Aérea Britânica em agosto de 1938. Com os Hawker Hurricane, formaram a espinha dorsal da defesa aérea da Grã-Bretanha um ano depois de começada a guerra. Sem dúvida, o poder dos caças na Segunda Guerra Mundial tornou-se evidente no verão de 1940. Depois de conquistar o continente europeu, Hitler concentrou a sua atenção na invasão da Grã-Bretanha. Em 1º de agosto de 40, enviou esta ordem desde o seu quartel. Para criar as condições necessárias para a conquista final da Inglaterra, a Luftwaffe deve superar a Força Aérea Britânica com todas as forças disponíveis no menor tempo possível. A Operação Sea Lion, Leão Marinho, havia começado. Hitler tinha à sua disposição o poder da Luftwaffe com mais de 2.500 aviões de combate organizados em três Luftflotte. Os seus aviões eram os caças, os bombardeiros de mergulho e os bombardeiros mais modernos da Europa, tripulados por pilotos que atuaram na Espanha. A seu favor, os britânicos tinham a vantagem de contar com um moderno radar e uma cadeia de estações que podiam detectar a uma grande distância os ataques alemães. Essas estações estavam conectadas a uma eficiente rede de controle da defesa aérea. Os primeiros ataques importantes destruíram comboios da Marinha Britânica no Canal da Mancha. Os bombardeiros em mergulho Stuka receberam apoio de caças de escolta BF-110 com grande raio de ação. A Luftwaffe tinha uma significativa superioridade numérica em relação à RAF, cujo comando de caças contava com apenas 36 esquadrões de Hurricane e Spitfire. Logo, os seus pilotos tiveram que realizar inúmeras missões diárias enfrentando-se à Luftwaffe em violentas batalhas aéreas. Um desses pilotos, o oficial de voo Jeffrey Quill, tornou-se famoso como chefe dos pilotos dos Spitfire. Quill combateu com o 48º Esquadrão sobre Hornchurch, em Essex. Quando a batalha esquentava, a missão do esquadrão de Spitfires era subir, enfrentar a escolta de caças alemães e deixar passar os bombardeiros. Podíamos ver uma formação enorme de bombardeiros aproximando a 3.600 metros, mas devíamos ignorá-los. Acima estavam seus caças de escolta. Nossa missão consistia em enfrentar esses caças e dispersá-los enquanto os bombardeiros avançam de modo inexorável. Com sorte, quando se aproximassem dos seus objetivos, já teríamos obrigado os seus caças de escolta a retirar-se. Era quando chegavam os nossos Hurricanes e se encarregavam dos bombardeiros. O major Adolf Galland liderava um grupo do Esquadrão de Caças 109 alemães, o Jägerswerder 26. Preparamos um ataque surpresa de uma atitude favorável. Eu colei na cauda do avião que voava atrás de mim, à esquerda, e em um giro para a direita consegui disparar-lhe uma rajada de balas. O Spitfire quase caiu em mergulho. Nessa primeira ação perdemos dois aviões. Já não tínhamos nenhuma dúvida de que a RAF seria um forte adversário. We were no longer in doubt that RAF would prove a most formidable opponent. O ataque da Luftwaffe, batizado como Adlerengif, tornou-se mais furioso.
Em 15 de agosto, 70 bombardeiros Heinkel partiram da Noruega para atacar o norte da Inglaterra. Sofreram muitas baixas. Tivemos tempo para dar a volta e atacar os bombardeiros por baixo. Acima estavam do 109º Esquadrão e mais abaixo alguns JU-87, 30 de cada. Reduzi a velocidade e passei entre um grupo de Stuka. Nunca tinha visto tantos aviões juntos. Quando saímos daquela confusão, quase não podíamos acreditar. Para todo lugar que se olhasse, aproximava-se a aviação alemã, como uma onda detrás de outra. Quando disparei, a cabine saltou e o piloto foi ejetado. Era grotesco. Estava pendurado com um paraquedas no meio de um duelo de máquinas voadoras. Then the pilot bailed out. He looked incongruous, hanging there, a wingless body on a parachute in the midst of this duel of winged machines. Destruí um deles. Foi um bom espetáculo. Como foi, senhor? Foi uma festa fantástica. Está bem? Teve sorte? Me alcançaram, mas derrubei um. Depois desse período especialmente intenso de combates entre os dias 12 e 18 de agosto, os dois lados pararam para cuidar das suas feridas. As baixas de Stuka em mãos de caças da RAF haviam sido especialmente graves. Hermann Göring, o comandante da Luftwaffe, ordenou a sua retirada do campo de batalha e planejou os seus movimentos seguintes. A RAF aproveitou a ocasião para reagrupar forças. A sua maior preocupação era proteger as bases aéreas. Sir Keith Park, o comandante técnico, ordenou que os caças atacassem os bombardeiros alemães e evitassem combates desnecessários. Começava uma nova fase da Batalha da Grã-Bretanha. Göring tinha ordenado o movimento de mais caças Bf-109 de Cherbourg até Pas-de-Calais. Com um raio de operação de apenas 250 quilômetros, o tempo de combate dos Bf-109 era limitado a apenas 15 ou 20 minutos sobre o sul da Inglaterra. A partir do dia 24 de agosto, a Luftwaffe intensificou os seus ataques e montou uma ofensiva diária com a intenção de cansar a RAF. Foram simulados ataques para confundir seus operadores de radar e os observadores que davam alerta por terra. Os ataques eram realizados com formações de bombardeiros maiores que nos ataques anteriores. Do esquadrão, Peter Townsend, fez entrar em combate o 85º Esquadrão de Devon. Quando nos aproximamos dos bombardeiros, os Heinkel giraram mar adentro. Uma dúzia de B-110 imediatamente formou um círculo defensivo. Um pouco depois, um BF-110 passou desastradamente pela minha proa. Em sua tentativa inútil de escapar, o aparelho que me propunha destruir apareceu pateticamente humano. Era um tiro muito fácil. Durante alguns segundos, evitamos os Messerschmitt. Logo apareceram alguns 109 e vi como um deles mergulhava contra mim. Girei rapidamente até ele, e isso lhe surpreendeu. Passou por mim e girou para trás, descrevendo um longo arco para a esquerda, posicionando-se diante de mim. Essa manobra foi fatal. Meu Hurricane girou facilmente atrás de sua cauda. Subíamos para tentar alcançar os bombardeiros e para afastar-nos destes caças.
Não era fácil, pois estavam acima de nós, a ponto de atacar quando quisessem. Era melhor subir, mas uma dúzia de BF-110 nos fez voltar. Cada vez que mergulhavam no seu círculo defensivo, eu gritava, deixe-nos em paz, e guiava o esquadrão a eles. Então aconteceu o inevitável, desceram os BF-110, chegaram disparando, girei e lhes surpreendi no meu raio de visão. Levantei o nariz do avião e me deparei com o inimigo. Meu BF-110 foi atingido e caiu perto de Hastings. The ME-110 staggered, then stalled and dived to earth near Hastings. A RAF esteve muito perto de ser derrotada. Realizando 5 ou 6 patrulhas diárias e quase sempre em combate, os pilotos estavam exaustos. Tínhamos cerca de 15 horas de luz e estávamos sempre de serviço. Cada dia perdíamos algum companheiro. Em meio de 3 semanas, 17 dos 23 homens do meu esquadrão estavam mortos ou feridos. Também foram derrubados 8 de nossos aviões em que nossos companheiros saíram ilesos. Apesar do êxito da RAF abatendo bombardeiros, os ataques alemães surtiam efeito. Os campos de aviação, particularmente os postos de controle, haviam sofrido danos graves e a rápida sucessão de ataques apenas dava tempo à RAF para rearmar-se e reabastecer-se. O alto comando alemão pensou que a vitória estava próxima, dando a ordem para que os barcos se preparassem para a invasão. O bombardeio dos campos de aviação continuava no começo de setembro. Uma força de bombardeiros alemães estendia-se de Londres a Southend com mais de 30 quilômetros de comprimento e uns 500 metros de largura. A visão da escolta mais acima era aterradora. O comando de caças da RAF sofria uma importante falta de pilotos e de aviões. Em 2 semanas, havia perdido 25% dos seus homens. Não se podia permitir a rotação de esquadrões porque não havia suficientes pilotos experientes e descansados para enviar ao sul de outros grupos. Em 2 semanas, o comando de caças havia perdido 466 aeronaves. Para as substituir, havia recebido 266 reparadas ou novas. No final da primeira semana de setembro, todos os britânicos sabiam que os alemães estavam preparados para invadir no dia 7 de setembro. Os primeiros informes de radar indicavam a presença de mais de 100 patrulhas que se aproximavam. Pensando que o seu objetivo seria as bases aéreas, Park ordenou a imediata decolagem de 11 esquadrões, deixando outros 10 em alerta. Pouco depois, viu-se que o objetivo era Londres. As vítimas civis e os danos causados foram imensos. Deu-se o alerta de invasão número 1. O ataque é iminente. O primeiro-ministro Winston Churchill prometeu: lutaremos nas praias, nas pistas de pouso, nos campos, nas ruas e nas colinas. Jamais nos renderemos. No entanto, Goering cometeu o erro de desconsiderar em seu ataque as bases da aviação da RAF em Londres. Os bombardeios continuavam durante a noite. Hitler chegou à conclusão de que a Grã-Bretanha pediria paz sem que fosse necessário invadi-la. Churchill, no entanto, não pensou na batalha para defender Londres, mas para conquistar o ar. A
Adolf Galland escreveu. Qualquer encontro com caças britânicos exigia o máximo esforço. Um dia, voltando de Londres, vi um esquadrão de 12 Hurricanes ao norte de Rochester. Ataquei-os de cima, a 700 metros de altura. Lancei-me como uma flecha entre eles e disparei um avião da retaguarda, fazendo voar grandes pedaços de sua aeronave. Todas as noites chegavam os bombardeiros, causando grandes estragos em Londres. Fez-se uma trégua de quase uma semana. No entanto, o clímax das batalhas chegou no dia 15 de setembro. Os alemães perderam 38 bombardeiros e 24 caças. Hitler adiou a Operação Leão Marinho até nova ordem. Os aliados ganharam a Batalha da Grã-Bretanha. Os planos de Hitler para a invasão foram frustrados. A Grã-Bretanha sobreviveu ao seu momento mais sombrio. Com somente algumas centenas de pilotos, além do pessoal de apoio, operadores de radar e controladores haviam derrotado o poder da Luftwaffe. Churchill resumiu a dívida do seu país com os seus pilotos. Nunca no plano dos conflitos humanos, tantos deveram tanto a tão poucos. Eclipsando qualquer outro objetivo estratégico da Alemanha durante os dois primeiros anos da guerra, estava a determinação de Hitler em atacar e derrotar a União Soviética. Após a sua derrota na Batalha da Grã-Bretanha, ordenou uma enorme ofensiva sob o codinome de Operação Barba Ruiva, que devia começar em junho de 1941. A formação invasora se estendia do Báltico ao Mar Negro. As três forças terrestres do exército, mais de 130 divisões e 2 milhões de soldados, eram apoiados por quatro Luftflotten, com quase 1.700 aviões de combate. O ataque de Blitzkrieg quase pegou os soviéticos, antigos aliados dos alemães, de surpresa. A relativamente pequena força de caças com que se opuseram os soviéticos foi praticamente varrida pelo magnífico caça Messerschmitt. Somente no primeiro dia, a União Soviética admitiu a perda de mais de 1.200. Os alemães avançavam a grande velocidade pelo oeste da União Soviética, com as forças aéreas destruindo tudo em seu caminho. Os caças da Luftwaffe continuaram empenhados no massacre da aviação soviética e no apoio aos bombardeiros. Em meados de agosto, quatro esquadrilhas de caças Jagdgeschwader haviam derrubado, cada uma, mais de 1.000 aviões soviéticos. A grande ofensiva alemã finalmente foi contida às portas de Moscou. O grande ataque de Hitler havia sido evitado pela arma mais poderosa dos soviéticos, o inverno, que paralisou as tropas aéreas alemães mal preparadas para o rigor do inverno soviético. Este breve descanso permitiu aos soviéticos reagrupar as suas forças e organizar um contra-ataque em dezembro de 1941. Também eram construídos rapidamente novos tipos de caças. Os pequenos e rápidos Polikarpov foram substituídos pelos mais modernos caças Yak, MiG e Lag. A invasão japonesa da Manchúria, no norte da China, foi um aviso profético para as potências asiáticas da chegada do Blitzkrieg ao Extremo Oriente. Os caças P-40 do grupo de voluntários americanos de Burma e China lutaram com bravura. Em 4 meses, derrubaram 150 aviões inimigos, mas isso apenas atrasou o ataque japonês. Os P-40 logo ficaram defasados e superados por caças japoneses mais rápidos. A rápida expansão japonesa deu-se em todo o Pacífico.
Os caças Zero eram embarcados em porta-aviões da Marinha Imperial Japonesa. Com um grande raio de ação e bastante manobráveis, os Zero varreram todos os caças aliados que encontraram, o que possibilitou a quase total dominação japonesa da Ásia e do Pacífico. Para fazer frente ao Zero, o melhor caça naval de que dispunham os aliados no início da guerra no Pacífico era o Grumman Wildcat. Apesar de menos ágil que o Zero, era mais resistente e estava fortemente armado, permitindo que a força norte-americana sobrevivesse a batalhas como Pearl Harbor, Mar de Coral e Midway. Em 1942, o centro da guerra na Europa deslocara-se ao norte da África e ao Mediterrâneo. Os caças italianos Fiat, Macchi e Reggiani combateram os Hurricane e os Mark V Spitfire. Apesar de manobráveis, normalmente tinham pouca potência e estavam mais equipados. Ainda que pilotos individuais, como o piloto Baraka, mostrassem uma grande habilidade, a Regio Aeronáutica não oferecia tanta resistência aos aliados como os veteranos da Luftwaffe. Pilotando um BF-109 Hans Joachim Marseille, abateu 158 aviões no Mediterrâneo. O avanço alemão ao oeste, paralisado em Stalingrado no inverno de 1942, o alto mando alemão decidiu realizar uma grande ofensiva em julho de 43 para eliminar as forças soviéticas de Kochi. Em meados de 43, as forças aéreas soviéticas se reequiparam com aviões de ataque e caças mais modernos como Bell P-39 Aera Cobra. Os Estados Unidos enviaram milhares de aeronaves com o programa Lend-Lease. Pela primeira vez, os soviéticos contavam com caças que podiam ser equiparados aos melhores da Luftwaffe. Os Yakovlev Yak-379 e os Lavotchkin LA-5FN eram rápidos, ágeis e a baixa e média altitude podiam combater corpo a corpo com tanta eficiência como os seus adversários, o FW-190 e o BF-109G. Numericamente e qualitativamente, estes caças devolveram o controle aéreo do front oriental aos soviéticos. Seguindo a filosofia soviética, eram duros, fáceis de construir e fáceis de pilotar. Podiam operar em condições climáticas difíceis e voltar para casa ainda que avariados. O ataque dos Panzer alemães contra um número superior de tanques soviéticos parecia estar a ponto de ter êxito, mas os soviéticos contra-atacaram. Com a cobertura aérea que lhe proporcionavam os caças soviéticos, o avião 2 Sturmovik, de ataque à superfície, deixou fora de combate os Panzer, obrigando os alemães a recuar para além do rio Dnieper. Kursk converteu-se na batalha armada mais feroz da história. A partir de então, os aviões soviéticos passaram a ofensiva. Em 1943, a sorte mudou também no Pacífico. Com a chegada do Grumman Hellcat, os norte-americanos tinham finalmente um caça naval que podia superar o Zero. Quando os aliados avançaram para reconquistar o Pacífico, houve grandes batalhas navais e aéreas. A proteção dos porta-aviões era a principal missão, e o Hellcat converteu-se no caça naval de maior êxito da história. Durante a Batalha do Golfo de Leyte, em outubro de 44, o comandante David McCampbell derrubou 9 caças japoneses em menos de uma hora. Terminou a guerra como o melhor piloto da Marinha norte-americana, com um saldo de 34 vítimas.
A Força Aérea da Armada Norte-Americana tinha o P-38 Lightning, cujos dois motores, armamento pesado e um excelente rendimento num grande raio de ação, lhe fizeram especialmente valioso para as longas operações no mar. Uma missão épica em que se utilizaram estes atributos ao limite foi a que abateu o bombardeiro Betty, que transportava o responsável pelo ataque japonês a Pearl Harbor, o almirante Yamamoto. No Pacífico, os pilotos de Lightning destruíram mais aviões japoneses que qualquer outro. Dois dos melhores ases da Força Aérea, Dick Bong e Thomas McGeer, anotaram todas as suas vítimas a bordo dos caças P-38. O verão de 1943 viu como a 8ª Força Aérea dos Estados Unidos começava sua ofensiva estratégica de bombardeios diurnos sobre o Terceiro Reich. Pensava-se que a proteção mútua que ofereciam os bombardeiros fortemente armados em formação fechada seria mais que suficiente. As numerosas baixas nos primeiros meses demonstraram que foi um erro. A única resposta para se opor à Luftwaffe eram os caças de escolta. Os ataques foram escoltados durante parte do trajeto por caças Spitfire e P-47 Thunderbolt, com a perda de bombardeiros pesados. Finalmente, a chegada dos tanques de reabastecimento e o desenvolvimento de técnicas para o voo a grandes distâncias possibilitou que os americanos aumentassem gradualmente o raio de ação dos P-47. No final de 1943, começavam a eliminar um número importante de caças alemães. O verdadeiro caça de escolta com um grande raio de ação foi o P-51 Mustang. P-38 Lightning, de dupla explosão, completava o trio de caças de escolta norte-americanos. Sua versão definitiva tinha um raio de ação de 3.700 quilômetros, o suficiente para escoltar os bombardeiros ao centro da Europa das bases na Inglaterra. Escoltados todo o trajeto até os seus alvos, os bombardeiros podiam realizar sua principal missão: destruir a máquina de guerra alemã. Em fevereiro de 1944, durante um assalto de 5 dias, os alemães perderam mais de 150 caças. Em 1944, já se encontrava na defensiva. O desembarque da Normandia abriu uma nova frente na Europa e a Luftwaffe viu-se cercada, combatendo em todas as frentes. Quando o exército alemão foi obrigado a recuar até os limites do Reich, a intensidade dos combates aéreos aumentou. Os pilotos alemães lutavam para defender o seu país. Ameaçados pela escassez de combustível e pelos ataques dos caças aliados contra os seus campos de aviação, os alemães ainda conseguiram oferecer alguma resistência. Na frente oriental, a contraofensiva ganhava força. Em março de 1944, a Luftwaffe colocava no ar cerca de 330 caças ao longo de 3 mil quilômetros de fronteira para cobrir a retirada do exército alemão. Enfrentando-se a eles, havia uns 3 mil aviões soviéticos, dos quais aproximadamente a metade eram Yak e Lavochnik, caças na linha de frente.
Surpreendentemente, a Luftwaffe foi capaz de voltar a contra-atacar. Em março de 1944, duas esquadrilhas de caças, a JG-51 e a JG-54, haviam abatido um total de 7 mil aviões inimigos. A cada bombardeio aéreo, os aliados reduziam um pouco mais o poderio da Luftwaffe. Além da escassez de combustível, os pilotos combatiam em intensas batalhas aéreas. Os pilotos experientes, mortos em combate, não puderam ser substituídos. Os modernos e fortemente armados BF-109, FW-190, junto aos caças a reação e turbo propulsados, causaram muitas perdas aos aliados. No entanto, essas pequenas medidas foram tomadas muito tarde. Enquanto os aliados avançavam pelo norte da Europa e os soviéticos lutavam nas ruas de Berlim, em maio de 1945, a tão falada Luftwaffe realizava suas últimas batalhas. Quando a guerra no Pacífico se voltou contra os japoneses, seus pilotos foram usados como kamikazes ou bombardeiros suicidas. O assalto de Okinawa em março de 1945 foi uma das maiores campanhas navais e aéreas da história. Os japoneses realizaram 34 mil saídas com 6 mil aviões, muitos desses ataques foram com kamikazes. Afundaram 33 barcos de guerra norte-americanos e danificaram seriamente outros 119. No entanto, os caças navais dos Estados Unidos, o Hellcat e o Corsair, junto com a artilharia dos barcos de guerra, abateram 2.400 caças japoneses. Para o Japão, essas perdas foram impossíveis de substituir e a derrota final tornou-se inevitável. Um AIS é todo aquele que mais aviões abateu em uma tripulação. Das centenas de milhares de pilotos de caças que combateram na Segunda Guerra Mundial, apenas um pequeno e seleto grupo conseguiu este difícil objetivo de 5 vitórias aéreas que lhe dão esse título. Adolf Galland, que se destacou na Batalha da Grã-Bretanha, abateu 104 e converteu-se em inspetor de caças da Luftwaffe. Com 28 vitórias, o coronel Francis Kabreski foi um dos melhores ases norte-americanos na Europa. Comandava uma esquadrilha de caças P-47. E que qualidades definem um AIS? Inúmeras. Uma visão excelente, reflexos rápidos, mira precisa, agressividade temperada pela experiência, conhecimento da situação e capacidade de prever o próximo movimento do adversário. Outros dois fatores, no entanto, destacam-se: a sorte e as circunstâncias. O AIS que mais vitórias conseguiu ao largo da história foi o Major Eric Hartmann, que terminou a guerra com a incrível marca de 352 aviões abatidos. As batalhas aéreas da Segunda Guerra Mundial demonstraram que os caças são os aviões mais importantes quando se trata de determinar a superioridade aérea. O domínio aéreo permite que as operações terrestres ou outras operações possam ser realizadas com segurança e sem oposição. Esse controle aéreo foi a arma e companheiro inseparável dos grandes e experientes pilotos dos caças, dos Cavaleiros do Ar.